Gente, agora eu tô aqui na trilha do rio, aí encontrei essas bromélias, o abacaxi bravo, não sei como que é o nome direito. Olha só que coisa mais linda. Tem muitas delas aqui. Aqui tem que tomar cuidado porque aqui é muito... É um paredão, o rio fica bem lá embaixo. Olha só. Ali tem o outro lado do rio, onde se encontra bastante bromélias. E essas aqui, ó, vocês conhecem por nome, mas eu não conheço. Olha aqui, aqui tem cacto. Olha os cactos. Aqui é uma região muito rica em cactos, de várias espécies de cacto, e muitas bromélias e abacaxi do mar, que a gente conhece como abacaxi, né? Abacaxizinho. Oi! Olha só, essas aqui são bromélias e ali tá cheio de cactos. Vou dar uma puxadinha no rio para vocês verem os cactos. Olha só. E aqui as bromélias. Ali o rio, meu filho ali, ó. Olha que beleza. E aqui desse lado aqui mais bromélias. Aqui, ó. Vou dar uma puxadinha aqui para vocês verem mais de perto. Olha só. E o rio já tá ali, ó, gente. Boa noite. Coisa maravilhosa. A natureza é divina. Olha só. Nasce uma árvore dessa, com essa beleza aqui nas pedras. E a gente fala como que ela nasceu aqui. Mas só a natureza com seus mistérios. Então, pessoal, chegando aqui já na cachoeira do Urubu, aqui em Esperantina, Piauí. Estou aqui com o pessoal, que é uma coisa linda. Vou chegar aqui mais próximo e depois a gente vai andar lá em cima. Olha só, gente, nós vamos para lá, ó. Olha que coisa mais refrescante. Olha que beleza. Olha só os riozinhos plásticos. Olha que coisa. Eles já fazem ninho assim, que é para não ter predador. Isso aí são ninhos que nós chamamos ninho de plástico. Olha que coisa mais linda. Realmente é um espetáculo. A gente vai andar lá naquele meio lá, ó. Olha, pessoal, essa abacaxi silvestre ou bromélia, joga ali no fundo um cacto. Olha só que lindo. Esse cacto é um espetáculo. Tudo isso aqui na natureza, o vivo e a cores, aí pra vocês.
Gente, aqui é tudo nas pedras. Olha só, tô filmando cada um num lugar diferente, para você estar vendo. Muito, muito lindo. Olha o barulho da água. Ai, gente, o pessoal já foi embora. Deixa eu ir. Não vou me perder aqui. Olha, gente, que coisa mais linda. Um verdadeiro espetáculo. Aqui a gente não acha um pé, acha logo uma torceira. Olha que beleza. Olha ali, ó, o mato. Muito. Olha esses aqui, ó. Aqui é muitos. Olha esse. Olha aqui o fruto, né? Olha aí. Olha só como que é essa daqui, ó. De longe, para vocês estarem vendo.